Bem-vindos a mais um Chapéu do Prazo. O programa de hoje eu trouxe Fábulas do Velho Mundo, do Sérgio Topp. Essa aqui é uma publicação que a Editora Script trouxe para o Brasil, mas que corresponde a um compilado que uma editora francesa fez da obra do Sérgio Topp. Ela trouxe justamente as fábulas, né, as histórias mais de fantasia, inspiradas em muitas das lendas que a gente tem na Itália, principalmente no sul da Itália. O Sérgio Topp é um autor que eu sempre flertei com a obra dele, li uma coisa ou outra, né? Ele é muito escritor de contos, não de histórias muito longas. Mas ele tem, desde a década de 50, ele vem fazendo, né, tem uma produção bastante, bastante ampla, com o traço bastante clássico, é um desenho muito, muito correto, ainda que ele brinca com questão de perspectiva, com questão principalmente de tamanhos, né, dos tamanhos dos personagens, que vai dar até a hierarquia tanto de importância, né, quanto dicas entre os acontecimentos que podem vir a ocorrer nas narrativas que ele apresenta. Mas enfim, o Sérgio Topp, ele é milanês, ele nasceu em 1932, e até o ano de 2012, quando ele morre, final, né, meados de 2012, 12 de agosto de 2012, ele mantém uma produção bastante extensa. Ele transita entre o quadrinho e a gravura, inclusive muito do traço dele, traço branco e preto. Ele gosta do traço branco e preto mais do que colorido, para não esconder as imperfeições. Vem dessa ideia mais gravurista. Esse conto em especial vai trazer muito disso, o que poderia ser mais banal do que um incêndio, porque vai ser contada uma história através de grandes páginas, uma página, né, uma composição meio como colagem, feita com o desenho dele e dando desenvolvimento, um pequeno desenvolvimento textual, mas um grande desenvolvimento artístico a cada nova página. Mas enfim, toda essa forma de desenhar, de escrever, esse trânsito que ele faz, coloca ele como um dos grandes pilares de autores da década, ou da segunda metade do século XX, que vai influenciar outros autores no mundo inteiro. O Sérgio Topp é um autor que, como eu disse, eu li uma coisa ou outra, e agora tanto Script quanto Figura vem trazendo as obras dele. Eu tenho algumas coisas que fui comprando bem aos poucos, porque o preço era meio salgado, então aproveitando promoções, e eu estou devendo, tá naquela pilha de leitura enorme que vocês conhecem, então resolvi atacar por Fábulas do Velho Mundo, porque eu gosto muito de, não só de ficção, mas de fantasia. E aqui a gente tem fantasias que o Sérgio Topp provavelmente ouviu durante a infância, fantasias que são pescadas em diferentes partes da Itália, e que acaba compondo toda uma reconstrução desses povos que foram formar a Itália no século XIX, mas que eram completamente diferentes um do outro. Eles têm suas próprias histórias, suas próprias referências, suas próprias influências, e Fábulas do Velho Mundo trata um pouco disso. O próprio nome original, e aqui tem vários textos complementares. Os principais são essa própria entrevista, né, que tem com o Sérgio Topp, que foi feita em março de 2011 por Frédéric Bosset. Muito interessante, né, a forma como o próprio Topp se trata ele mesmo. Mas o tradutor, que é o Márcio dos Santos Rodrigues, já falei sobre ele algumas vezes, já conversei e queria fazer algum episódio, algum programa com ele, só que eu tô com um horário completamente zoado esses últimos anos por causa da faculdade que eu tô fazendo agora, faculdade de jornalismo, e entre faculdade, estágio, fazer a produção que eu tenho, tá meio complicado, então não tô conseguindo agenda nem para tentar falar com o Márcio. Ô Márcio, vamos tentar gravar sobre isso? Ele foi um dos grandes idealizadores, ou um dos grandes personagens que conseguiu trazer um pouco do quadrinho do continente africano para a Editora Script. Está trabalhando em outras editoras agora e participou
com essa publicação do Sérgio Topp, ele que foi o tradutor. E como um historiador, pesquisador de quadrinhos, como ele mesmo se coloca, ele faz um texto sensacional, traçando todo um histórico, relações que ele teve para fazer uma tradução muito mais complexa do que é simples colocar no Google Translator, sabe? Sem querer falar que ele coloca, obviamente que não, e que outros tradutores fazem isso, mas sem simplesmente fazer uma tradução simples das palavras e das frases, por mais que elas sejam, não sejam tão simples assim, o Márcio, ele mergulhou na própria produção, tentando desvendar qual era as intenções do Sérgio Topp. Então essa obra, embora seja baseada na versão francesa, o Márcio, ele foi nos originais em italiano. E nessa comparação, ele trouxe elementos que a tradução francesa acabou perdendo, né, na ideia, no direcionamento editorial que a editora francesa fez para uma obra muito mais grandiosa. Então, bem, tem um texto complementar muito interessante que é obrigatório de ser lido. Enfim, a gente entra na Fábulas do Velho Mundo, que vai contar justamente essas fábulas. A gente tem pequenos contos que vão permear essas várias identidades. Coisas Escondidas vai ser uma história quase muda sobre pessoas ou um grupo, né, um povo que existia, que está criando a sua própria cultura. Eles ainda são bastante primários e têm uma relação muito mais direta com a natureza e com o medo e com esses monstros ou antigos deuses, deuses que já foram esquecidos, deuses novos e criaturas que a própria humanidade acaba enfrentando e criando suas próprias narrativas. É uma ideia muito muito legal. Depois a gente já pula para o Manto de São Martinho, que vai remeter muito ao que o próprio Márcio diz dessa tradição do próprio Topp de trabalhar bastante com mitologias cristãs, e aqui ele vai trazer o conto ou ao imaginário do São Martinho para compor uma história de perseguição, uma história de perseguição da Igreja Católica em cima de um pequeno povoado que foi considerado herético aos olhos da Igreja Católica. E na tentativa de destruir completamente essa população, duas crianças fogem, se abrigam numa igreja no meio da floresta, e aí a gente tem um pouco de quem é o São Martinho, só nessa concepção bastante única que o autor dá. Fábula Toscana é a maior história que a gente tem nesse encadernado, e é simplesmente sobre um velhinho que vai descansar no alto de uma montanha e acaba dormindo demais. E aí ele nessa dormir demais, ele se depara com um outro tempo, que é completamente diferente do tempo que ele vivia. Essa viagem no tempo, né, que a gente acompanha, vai mostrar justamente um período de transição, provavelmente no século XIX, pelas roupas, pelas falas, né, pela mudança que é proposta, e aquele momento da República Italiana, da junção, né, desses vários povoados que existiam, e agora eles estão sob uma mesma nação. Isso provocou mudanças políticas e algumas mudanças que não são tão mudanças assim, como a relação do proletário com o cobrador de impostos, por exemplo. Bem, bem interessante essa composição que ele fala sobre a mudança dos tempos. O que poderia ser mais banal que um incêndio, como eu já contei, vai falar sobre um pouco sobre fake news e sobre como aquela velha história de gritar o lobo tá vindo, o lobo tá vindo, e depois quando o lobo vem, você, ninguém tá nem aí pelo que você faz. Ou nesse caso é você falar, acusar alguns em determinadas determinado situação, né, colocar a culpa em determinada questão, e depois descobrir que isso está influenciando que a própria situação que quer se evitar, que é o incêndio, se propague. Meu,
falei por tantas de tanta tentando fugir tanto de spoiler que acho que ficou mais confuso que outra que se eu tivesse contado mesmo. E o Orlando Virá é uma história do Carlos Magno, é uma história que vai misturar os elementos históricos com as fábulas que foram criadas dessa memória, né, que foi sendo construída. Isso aqui é uma fábula siciliana e para mim é bastante interessante porque, bem, eu tenho parentesco italiano, meus avós são, mas eu tenho um tio também. Meus avós são, um é do norte, minha avó é do norte, meu avô é da Calábria, mas eu tenho um tio que é da Sicília e ele sempre contava histórias, sempre contava, ele ainda está vivo, mas ele sempre contava histórias sobre o Orlando, que é uma presença mítica do imaginário popular e dessa fábula popular siciliana bastante forte, com brigas de encenado em brigas de fantoches e tal. E ler essa história me remeteu a essa memória de infância quando meu tio contava sobre isso. E para mim foi sensacional ser transportado para essa mitologia que não pertence a mim necessariamente, ou pelo menos diretamente, mas que me remete a uma infância ou me remete a uma memória construída secundária a partir da memória original, que é do meu tio, que é siciliano. Então foi muito interessante ver essa construção que o Top proporcionou. E bem, essa história, por exemplo, foi publicada, né, como Verá Orlando in Imaginari e Imagini di Sicilia, que é de 1986. Foi a primeira história, a última história do encadernado, é a primeira que dessa compilação. E aí tem histórias dos anos 2000, 2001, 89, 99, cada uma delas que é melhor explorada e eu não consigo nem fazer sombra ao Márcio no que ele conta no seu no pós-fácio da revista. O que me resta é falar um pouco dessa relação mesmo quase pessoal sobre esses contos e como a arte do Sérgio Top é sensacional, como a arte do Sérgio Top remete, ela tem esse traço clássico, mas com vários elementos que brinca, como eu disse, com perspectiva, brinca com tamanhos diferentes que vão modificar e vão dar dicas e vão trazer narrativas, formas, né, da narrativas diferentes do que uma forma tradicional de requadros. Enfim, esse foi Sérgio Top. Fábulas do Velho Mundo, ele tem ainda essa luva, que é simplesmente a capa sem nome, que também é bastante bonita. Gostei bastante, que venha mais Sérgio Top. Eu vou atrás e uma hora eu vou trazendo aos poucos para vocês. Vocês leram Top, leram outras? O que vocês recomendam para eu ler do Sérgio Top? Fábulas do Velho Mundo eu achei sensacional e eu quero saber de vocês o que vocês acham dessa história. A gente se vê no próximo episódio, então. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, arroba PressoGuard, falo sobre filmes e séries. Tem o link da Amazon, qualquer compra o link da Amazon me ajuda bastante a trazer sempre coisas novas, a trazer as coisas diferentes. E tem o podcast Fortaleza Quântica, que está meio parado, mas tem vários episódios que já foram publicados. Eles são episódios atemporais, porque tem várias recomendações. Procure o Spotify, Encorde ou qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio. Até mais. E bons quadrinhos.